E para mostrar que as mulheres ocupam cada vez mais espaço na sociedade, uma operação do Ministério do Trabalho resgatou pessoas em condições análogas à escravidão na zona da Mata Mineira. A ação ocorreu entre 27 de fevereiro e 3 de março e contou com mulheres no comando. No sítio onde os trabalhadores viviam, a equipe de auditoras fiscais confirmou as péssimas condições de moradia sem conservação e higiene. A propriedade fica em Bom Jardim de Minas e o pequeno alojamento contava apenas com alguns móveis velhos, uma cama com colchão sujo e rasgado e um banheiro que não funcionava. Durante a ação, três trabalhadores em situação análoga à escravidão foram resgatados. E o nosso trabalho, que é o trabalho da Auditoria Fiscal do Trabalho, ele não se encerra apenas na retirada do trabalhador do local. Ainda tem toda a atividade administrativa de garantia de todos os direitos desses trabalhadores. 23 mulheres, incluindo auditoras fiscais e agentes administrativas, integraram a operação. Além disso, dando suporte, uma delegada, agentes da Polícia Federal e membros do Ministério Público do Trabalho e da Defensoria Pública da União também participaram. Daí você tira o quão é difícil, né, desenvolver essa função, por tudo que está associado a ela, ao risco, aos embates, ao tempo que você fica longe de casa. A ação é uma alusão ao Dia Internacional das Mulheres, celebrado no dia 8 de março, e faz parte de um conjunto de operações desenvolvidas pelo governo federal de combate ao trabalho escravo. E o número de pessoas resgatadas só nos primeiros meses deste ano já impressiona. Até o momento, inclusive com as ações fiscais que estão em andamento, mais de 523 trabalhadores já foram resgatados, somente esse ano. Para chegar às vítimas, o Ministério conta com o trabalho da inteligência, além de denúncias feitas a órgãos como o Ministério Público e a Defensoria Pública. As denúncias de trabalho escravo podem ser feitas de forma sigilosa no sistema IP. O endereço do sistema IP é ip.sit, de Secretaria de Inspeção do Trabalho, .trabalho.gov.br.